Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan e eu, galera, já estamos aqui de volta com Cozinha Asiática. Vocês viram na semana passada, esse aqui é um pouco mais complicado, tem que ter umas estratégias um pouco diferentes. Vamos lá, vamos continuar aqui. Desbloqueamos algas na próxima semana, mas só temos uma frigideira, cara. Só tenho 275, peraí, deixa eu ver se eu consigo dar uma melhoria aqui. Não, eu quero frigideira, duas frigideiras. Algas, brócolis, arroz, aí não tenho, cara. Eu preciso de duas frigideiras, eu não sei, cara, como que vai melhorar. Eu preciso de duas frigideiras, eu não faço a menor ideia, mas enquanto isso, já se inscreve aqui no canal e vamos começar aqui no nível 5. Agora tem alga, cara, tá? É muito complicado isso daqui. Isso aqui você tem que ganhar tempo dando cafezinho pro cliente, ele vai pedir alga com certeza. Alga. Esse bagulho aqui. Cara, isso aqui é o seguinte, você tem que ter... Isso aqui é velocidade com certeza, mas é isso, só tem uma frigideira. Eu preciso de duas frigideiras. Isso aqui tem tudo. Noodles. Tem dois líquidos diferentes. Botei pra rodar aqui o negócio. Aí complicado. Só tem uma frigideira. Então, isso aqui você que ganha no tempo do cliente assim, ó. Tá vendo? Ó, aí eu dou o cafezinho pra ela voltar ao bom humor inicial, entendeu? Aí agora eu não dou, não. Pera aí. Eu preparo o macarrãozinho dela. Agora eu dou outro café pra ela ficar de bombom. Mas aí aquela ali já lascou. Aquela ali já lascou. Já lascou total. E esse cara aí depois eu dou pra ele também. Vou esperar. Quando eu botar pra preparar daquela menina ali do amarelinho. Cara, isso aqui é muito complicado. Só com uma frigideira não tem condições, cara. Vou bolar comigo aqui. E os comandos não são tão simples, não. O cara vai ficar bolado. O pior é que isso reflete a minha gorjeta. Eu gosto de gorjeta. Não tem condições, cara. Só uma não dá. São duas frigideiras. Vou fazer esse aqui que é mais rápido pra ele. Aí vai, eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Esse meu celular é alto, hein? Eu sei que eu vou conseguir, mas tá complicado. Ele vai ficar mais felizinho aqui. Olha, já tá em 50% quase, cara. Com raiva. Raiva com razão. Duros. Tá. Esse é o último cliente. Tudo bem, vai. Olha, no limite também. Não, galera, se não tiver mais uma panela, tem que liberar agora uma panela. Não é possível, cara. Não é possível. Vai, uma panelinha, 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 panelinha. Eu nunca precisei tomar, eu nunca te pedi nada, ô Taikon. Panela. Mais uma panelinha, ajuda pra acabar. Cozinheiro, obrigado, mas eu preciso de uma panela. Eu tenho que comprar pra me dar. Atualização da cozinha. Tá, eu quero atualizar. Work. Ah, aí, pô, parabéns, atualizei minha cozinha. Parabéns, eu paguei, que parabéns. Pô, finalmente, duas panelas agora. Aí fica assim. Ah, agora sim, agora eu como. Posso cagar, né? Duas panelas, cara. Uma panela só é muito difícil. Fazendo dela, aí sim eu entrego. Pedi noodles. Não, não pedi não. Entreguei. Ah, droga. Perdi uma grana, hein? Perdi uma grana, hein? Toros. Amarelinho. Toma. Esse aqui é tenso. Eu acho que não sei se eu vou conseguir completar essa missão não, porque eu perdi ali aqui, joguei aquele café fora. Duros e o amarelinho. Daqui dá pra apertar um negócio aqui e ele vai direto ali pro prato pronto. Esse é o B. Você aperta o B, isso é bom, cara. Consegui? Consegui. Três. O objetivo aqui é sempre três estrelas. É, mas o Nuros estava acabando ali.
Tá bem, só tinha mais dois. Temos brócolis, cozinhas asiáticas, temos brócolis. O que eu falei? Cozinhas asiáticas, temos brócolis? É isso. Ah, vai pedir brócolis com certeza, já põe ali. Ó, o caldo, vai, só escolher o caldo. Eita. Esse aqui é esse, com noodles e com brócolis, que é tudo isso aqui. Caminho pra ela, vai, vai, vai. Ih, esse aqui, vai, pera, pera. Muros, desce muros. É, os comandos aqui são um pouco demorados. Peguei um cafezinho antes, não devia. Esse carinha quer tudo. Ele quer brócolis, ele quer muros. E ele quer o quê? Ele quer brócolis com algas. Com algas. Amarelinho. Que é o quê? Só quer o brócolis amarelinho. Tenso, cara, é tenso. Não, esse cara não vai ganhar café agora, não. Segui um café, vamos ver esse aqui. Algas, só quer algas, brócolis e bebida escura. Isso não. Brócolis, noodles, tem que fazer mais noodles e bebida escura aqui. Toma, e pra esse carinha é o quê? Algas, brócolis, fazer mais noodles aqui. Desculpa aí, cara, mas é que realmente eu tô sozinho e isso aqui é complexo. Complexo, nossa cozinha tá muito complexa e eu tô me dando fome nessa cozinha, cara. Show! Nível 7, completamos mais um nível aqui. Cara, eu acho que você devia recomeçar o nível, não. Tá? Próximo. É, tá, eu tô pegando o jeito, Acho que, bom, agora não tem como ficar chutando o que o cara vai querer, né? Algas. Puros. Café pro cara. Esse cara aqui é brócolis. Muros com amarelo. Dá pra você. Brócolis com muros com amarelo. Vou fazer isso aqui mais rápido, que aí ela já fica mais felizinha e não vai perturbar tanto, entendeu? Então eu tenho que montar. Tchau. Ah, que esse aqui é rápido de montar também. Qual do outro aqui? É brócolis. Muros, eu não sei se é meio. Eu já achei que tá meio bichado. Esse aqui é só águas com amarelinho. Toma. Eu liberei meu amigão ali também. Mais um. Deve ser complexo, vai pedir. Coloco isso com esse caldo aqui. Com noodles com amarelinho. É o último, é o nosso último cliente do dia. Isso, cara, é complicado esse negócio daqui, meu irmão. Meu irmão. Não, é aqui. Não, eu mandei fazer a sopa. Não é pra fazer, mas acabou, tudo bem. Show. Vai liberar alguma coisa? Libera. Preciso de mais, acho que vou ter que botar outra frigideira, quer ver? Acho que outra frigideira, toma arrozeira, desbloqueou a arrozeira. Então vamos aqui, ó. Liberou a arrozeira, vamos. Vai ter arroz, galera. Vai ter arroz. Já vai pedir arroz, certeza. Pediu logo os dois e já faz os dois, cara. Agora temos arroz, meu irmão, temos arroz. Errou. Quando começa assim... Ah, esse aqui que é tudo com brócolis. É osso, galera, é osso. Isso aqui é muito difícil de falar.
Não tem como, não tem como, cara. Vou te dar um café. Fazendo essa moça aqui. Tchau. Fazendo esse cara aqui, ó. Vou pular daquela moça. Fazendo mais arroz, pô. Fazendo mais arroz. É difícil, cara. Desculpa aí, minha amiga. Já estão bolados aqui já comigo. Já estão bolados. Então, bolar, não tem como, cara. Não tem como ser mais rápido. Infelizmente. Arroz aqui. É porque é muito pedido, é muita coisa. Cadê o arroz? Não tem arroz. Ah, vou fazer brócolis. Posso ela aqui. Desculpa aí. Arroz com brócolis, com não sei o quê. Eu sei, cara, eu tô vendo, mas o que eu posso fazer? Eu não posso fazer nada, você não tá dando condições, seu miserável. Esse cara aí tá me sentindo, pô, tô ficando irritado já com esse jogo, agora tá começando a me irritar. Pronto, entendi, minha gorjeta foi baixa, tá muito lenta. Aí, não veio 3 estrelas. Ah, não gostei. Então vamos refazer isso daqui. Tem alguma atualização, pelo menos? Só me botou problema, né? Bom, na próxima semana a gente continua com cozinha asiática. É tenso, galera. São muitas opções. Não tem como agilizar mais rápido no joystick. Só dá pra jogar no joystick. Já tentei jogar no dedo aqui direto no Nintendo Switch. É muito difícil também. É muito complicado. Você tem que arrastar e você é muito pequena a telinha. Bom, é isso daí. Se você tá gostando desse jogo, tá ficando difícil. Esse agora eu me irritei. Você tem que esquecer. Eu vou falar que eu tenho que esquecer. Gostando desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, tamo junto. Se inscreve, deixa o like. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!